causas e canções pela TV Causas da Vida. E antes da gente falar desse caso de novela para vocês, faço aqueles pedidos de sempre. Por favor, se inscrevam aqui na TV Causas da Vida, no nosso canal. Sua inscrição é muito importante para vocês continuarem recebendo o nosso conteúdo sempre progressista e defensor da democracia. Ative aquele sininho para você receber a notificação de publicação de novos conteúdos. E também deu um o like nos vídeos para o YouTube entender a relevância do nosso trabalho para poder divulgar para mais pessoas, é, assim, porque você sabe, o algoritmo do YouTube tem aquelas particularidades deles, né? Mas é, você dando like, comentando, interagindo, compartilhando esses vídeos, o nosso canal fica mais visível para mais gente, beleza? Hoje a gente vai falar de um caso de novela. Aí vocês devem estar perguntando, mas o Causas e Canções fala de novela? Não necessariamente, mas esse caso acabou gerando um clássico absoluto da música brasileira. Em 1975, o grande autor Dias Gomes, um dos maiores dramaturgos desse Brasil, com uma vasta experiência com teatro, é, também com televisão, muito embora é, depois desse caso que eu vou falar aqui para vocês ele começou a ficar mais devagar em termos de fazer novelas e tudo mais. O Dias Gomes, que como todo mundo sabe era membro do Partido Comunista e por isso mesmo visado pela censura da ditadura militar. Em 1963 ele escreveu uma peça chamada O Berço do Herói, que no ano seguinte, né, quando aconteceu o golpe militar o governo impediu de, de ser encenada. Essa peça conta a história de um cabo da Força Expedicionária Brasileira que deserta e acaba, por engano, sendo considerado herói de guerra. e Só que ele resolve voltar à cidade para que fosse desfazer o mal-entendido em relação a isso. A censura entendeu que isso era uma, uma afronta ao, à carreira militar. Um general chamado Amaury Cruel ele ameaçou Dias Gomes, falou que essa peça nunca ia ser representada Enquanto os militares estivessem no poder. Antes de mais nada, as fontes aqui para esse vídeo são o site Teledramaturgia, um site importantíssimo para entender a história da teledramaturgia brasileira, que é comandado pelo grande catarinense radicado em São Paulo, Nilson Xavier. E também reportagens do Jornal Extra, do Rio de Janeiro, e do Jornal o Tempo, de BH. Bom, isto posto. O Dias Gomes, então, resolveu tirar as fardas da história e adaptou para a televisão. E essa adaptação aconteceu em 1975. A Rede Globo estava completando 10 anos e já estava meio cansada de, daquelas tramas muito fantasiosas da Janete Claire. Janete Claire, que era esposa do Dias Gomes, e já estava meio cansada daquelas tramas muito românticas, e que queria que o Dias Gomes fizesse uma trama... Usando da, da fantasia, mas com um pouco mais de pé no chão, uma coisa mais crítica e tal. Então, o Dias Gomes lembrou-se de O Berço do Herói e adaptou para a TV. Só que aí, a Sinopse estava em Brasília, havia sido primeiramente aprovada pela censura, até que, é, segundo o Arthur Shechel, nesse livro aqui maravilhoso chamado Janete Claire A Usineira de Sonhos, um livro até meio raro de se encontrar. É, do selo Perfis do Rio, da Relume do Mará. Vale procurar nos sebos aí para você entender um pouco dessa história. O Dias Gomes recebeu um telefonema do seu amigo Nelson Werner Sodré enquanto a Sinopse estava é, circulando por Brasília. E aí o Dias Gomes disse assim: é, Olha, eu estou fazendo uma pequena sacanagem, estou adaptando o berço do herói para a TV. O Nelson Werneck ficou meio assim, aí, como assim? Vai deixar passar, não sei o quê. Mas o Dias Gomes confiou na, naquela coisa que eu sempre falei nos outros vídeos, né? Que os, os militares não têm nenhum, nenhum critério né, para aprovar ou reprovar, enfim, a, a, as obras que iam pro ar, as músicas que seriam liberadas e tal. Só que o telefone do Nelson Werneck estava grampeado, a conversa foi gravada, e aí a censura pegou e disse. Nada disso. Não vamos liberar. A novela já tinha 30 capítulos gravados e não foi ao ar. Com direito até a um comunicado lido pelo Cid Moreira, reclamando da censura, claro que nas entrelinhas. Então a Janete Clair teve que correr. Ela já estava, ela estava no ar às sete da noite com a novela Bravo. Ela se sentiu até rebaixada, porque ela era uma autora de novela das 8, e se tornou uma autora de novela das sete. Ah, sim! Naquela época os autores de novela escreviam suas tramas completamente sozinhos. Então Janete Claire deixou a autoria de Bravo para o então iniciante Gilberto Braga para assumir a trama das oito que ficaria no lugar da censurada Roque Santeiro. E teve que fazer uma trama às pressas para poder entrar no ar né, naquele vácuo que foi deixado por Roque Santeiro. Enquanto ela não preparava a trama, a Globo botou um tapa-buraco, né? um compacto de selva de pedra, que havia sido exibida pela Globo em 1972. Janette Clare, então, bolou a trama de Pecado Capital, essa novela simplesmente maravilhosa, estrelada por três grandes nomes da atuação: Francisco Cuoco, Bete Faria e Lima Duarte, interpretando os papéis principais. O Cuoco era o Carlão, o taxista, Bete Faria era a Lucinha. A funcionária da fábrica do Salvianos Lisboa, que era o Lima Duarte. Esses três atores iriam fazer rock santeiro. Detalhe: Francisco Cuoco seria o rock santeiro e Beth Faria interpretaria a viúva porcina. E Lima Duarte iria fazer o senhorzinho malta papel que ele retomaria quando o rock santeiro finalmente foi liberada dez anos depois, em 1985. E o diretor Daniel Filho pegou todo o elenco de rock santeiro e colocou é, na novela Pecado Capital, que foi um sucesso maravilhoso. Mas onde entra a música? Aí é que vem. O Daniel Filho havia encomendado ao Nelson Mota uma trilha sonora para a novela. Só que o Nelson Mota começou a fazer alguns rocks, algumas músicas mais, mais moderninhas e tudo mais. E o, nem o Daniel Filho e nem o produtor musical Guto Graça Mello. Curtiram muito, acharam que não tinha a ver com a estética urbana da novela, a estética suburbana da novela, porque Pecado Capital se passa no subúrbio do Meia. É, é assim, uma das tramas, né, pelo menos a trama envolvendo Carlão e Lucinha e tudo mais. E aí, eles resolveram fazer uma trilha repleta de sambas, de músicas mais românticas. Então, o Daniel Filho e Guto Graça Mello resolveram usar um samba na abertura de Pecado Capital um samba feito sob encomenda. Então eles pensaram, vamos chamar Paulinho da Viola. Paulinho da Viola era um nome absolutamente popular naquele ano de 1975, com uma criatividade fértil, fazendo grandes clássicos um atrás do outro. O Guto Graçamelo chamou Paulinho da Viola e disse, olha Paulinho, a gente está fazendo uma novela agora, a gente está produzindo aí, meio que a toque de caixa e tudo, e a gente vai querer que você faça o tema de abertura dessa novela, a gente imagina o que? Sobre dinheiro né? voando, é, o desperdício, as pessoas é, ficando muito gananciosas e tudo mais o Paulinho da Viola disse tá bom então, daqui a uns 30 dias eu faço a música, mas o Guto Graça Mello falou não, você vai fazer essa música agora Senta, entra nessa sala e só sai daqui com a música pronta Paulinho da Viola ficou meio contrariado. Disse: Pô, eu não gosto de trabalhar sob pressão. E quem é, sabe da história dele sabe que ele sempre foi um cara muito tranquilo, cool, na dele. Claro que isso é um exagero. Paulinho da Viola não precisou entrar numa sala e sair meia hora depois para fazer a música. Mas o prazo dado a ele pelo Guto Mello foi de 24 horas. Então ele teve que fazer uma música sob pressão. E assim, em menos de 24 horas, nasceu a música Pecado Capital, que diz: dinheiro na mão é vendaval, é vendaval na vida de um sonhador. De um sonhador, quanta gente aí se engana e cai da cama com a ilusão que sonhou. Né? Aquela música que todo mundo já conhece. A gente só não vai tocar aqui porque o YouTube pode bloquear o nosso vídeo. E assim. Instantaneamente nasceu um clássico absoluto da música brasileira, uma música que o Paulinho da Viola não pode deixar de tocar em shows, porque é simplesmente uma obra-prima, uma música atemporal, uma música que é, cuja letra diz muito aos tempos de hoje. Né? Já diziam em 1975 e dizem mais hoje em dia. Aliás, uma outra curiosidade é que a música de abertura de rock santeiro. Havia sido gravada pelo Dijavan, a música se chamava exatamente Rock Santeiro. Quem sabe não quer falar, quem fala não quer dizer. Eu vou contar para vocês a história que o povo conta. Aí diz: Bendito Santo, meu rei, bendita graça do céu, bendita força da fé, bendito homem de Deus. Mas com a censura na, da novela, a música nunca foi sequer lançada em disco, né? Não existe o fonograma, pelo menos nas pesquisas que eu fiz, não existe o fonograma dessa música. Mas. Essa música voltou no ano de 1977, na abertura da novela Sinhazinha Flor, escrita pelo Lafayette Galvão, baseada em romances de José de Alencar, cantada pelo Jorge Teres, com outra letra e outro título. Fogo no Canavial, que aí já não fala exatamente da história de Roque Santeiro, fala é, da, dos tempos do engenho, dos tempos é, das senzalas, dos senhores de escravizados e tudo mais. Né? Bem adequada a história de Sinhazinha Flor. Então é isso. É uma, hoje nós falamos um pouco mais sobre teledramaturgia, mas a gente falou um pouco de como a censura interferiu tanto na, na, na obra intelectual brasileira, a ponto de acabar fazendo com que os autores se readaptassem, né, é, usassem metáforas, ou então tivesse que transformar muito das suas obras, mas acabou, nesse caso, de Pecado Capital, nos gerando essa grande obra-prima do repertório do Paulinho da Viola, um dos maiores sambistas deste Brasil, cara que eu admiro muito, não só como cantor, como compositor, mas pela sua postura como pessoa também. Beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não deixe de dar o like aqui nesse vídeo. Não deixe de se inscrever aqui na TV Causas da Vida e ficar ligado aqui nos conteúdos do nosso canal, conteúdos maravilhosos que defendem a democracia. Este foi o Causas e Canções e eu sou Guti.